Hoje eu vou ensinar uma brincadeira com palitos de fósforo. É o seguinte: você tem que pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta que está aqui na ponta, num buraco feito num. O cu de sua mãe. E a gente encontrou aqui na feirinha o José, que vai contar o que que ele veio fazer, o que ele trouxe uns amigos aqui. Vamos ver, vamos conversar com o José. José, o que que você veio fazer aqui na feirinha? Tomar no teu cu, porra! Flagrante, uma reação negativa. Além do gesto obsceno, nenhuma vontade de falar com a reportagem. Você pode falar o nome do senhor pra gente? O Long Gameplays. Larga teu marido, mulher, e vem fuder mais eu. Teu marido é bom, mulher, mas não fode como eu. A foda é boa de madrugada, de manhã cedo não vale nada. A pica. Bota na cabeça que estilo não é barra. E aí, Martin DJ, faz o campo de guitarra. Bota na cabeça.